As dúvidas do coração, as crises da consciência. No versículo, versículo 7 do capítulo 16 do livro de Salmos, diz assim: Eu louvo a Deus, o Senhor, pois Ele é meu conselheiro e durante a noite a minha consciência me avisa. Se o que possuímos e a posição que ocupamos, é volátil e se o futuro é incerto, mais controverso ainda é o nosso coração. É interessante isso. Davi está afirmando aqui que ele decidiu colocar o Senhor como sua possessão e herança, porque nas noites escuras do seu coração, quando as dúvidas, os medos, as culpas, os pesadelos da alma e até os seus pecados o atormentavam, o único que podia adentrar a escuridão da sua alma era o Senhor. É interessante isso, né? Eu não sei se só acontece comigo isso, né? mas eu acho que é mais ou menos com todo mundo, né? Tem um dia que se levanta assim de manhã, fala a verdade, é, assim, é hoje. Ninguém me segura, fala a verdade. Né? Mas tem dia que a gente fala assim, Senhor, se eu pudesse cobrir minha cabeça, ficar aqui debaixo do, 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 do cobertor e não levantar, porque eu não estou nem com coragem de pensar. Acontece com você também? não é? e, e as dúvidas que vêm, por exemplo, quando você tem que tomar uma decisão, né? e agora, qual é a melhor decisão? O que, que eu faço? E às vezes sentimento de culpa. Você já teve sentimento de culpa? Ixi, eu já tive. Puxa vida, por que, que eu falei o que não tinha que falar? E pior que não dá para voltar, não dá para engolir as palavras de voz, já falou. Não é? A única coisa que a gente pode pedir é desculpa, mas é... quando a gente começa a pedir muita desculpa, é sempre o mesmo assunto está na hora de levar um bom puxão de orelha. Não é verdade? E aí, às vezes a gente entra em crise dentro da nossa alma. As crises da nossa alma são uma realidade na vida de todo mundo. E Davi está dizendo o seguinte: olha, eu decidi colocar o Senhor como a minha herança, porque eu já vivi crises da minha alma. E nas crises da alma, a única pessoa que entra na escuridão do meu coração e consegue me aconselhar, e a única pessoa que pode trabalhar a minha consciência, para que ela também seja minha conselheira, é o Deus Todo-Poderoso. E é isso que ele está falando aqui. Vale a pena colocar o Senhor como a nossa herança, porque até nas crises da nossa alma, o Senhor está trabalhando. Era o Senhor quem aconselhava e ensinava a própria consciência de Davi a discernir. Como é difícil a gente aprender a discernir a vida. Eu não sei se você já percebeu, não é? Que nós temos a tendência de enxergar a vida conforme aquilo que está dentro do nosso coração. Eu sou capaz de discernir coisas boas ou coisas ruins. Por exemplo, se você estivesse numa guerra e só tivesse quatro toneladas de fubá. Você podia olhar para o fubá e dizer, aleluia, Senhor, nós não vamos morrer de fome. Mas conforme o seu coração está vendo, Senhor, que desgraça, só tem fubá nessa terra. Que coisa horrível. Não é verdade? Quando a gente olha, por exemplo, o povo de Israel caminhando no deserto, eles recebiam maná. Pão que caía do céu, eles não podiam plantar, eles não podiam colher, eles iam morrer de fome. Deus mandava o pão que caía do céu. Alguns diziam: louvado seja Deus, porque pão está caindo do céu. E outros olhavam e diziam assim: Que coisa horrível comer maná todo dia. Entende? A gente vai reagindo conforme a nossa alma. Se, a nossa, se os nossos olhos são bons, diz a palavra de Deus. A nossa alma está em luz, mas se os nossos olhos são maus, quão grandes trevas há na nossa alma, diz a palavra de Deus, palavras do Senhor Jesus. E assim acontece na nossa vida. E o pior é que isso às vezes é uma confusão. Num dia o fubá é benção, no outro dia ele é uma desgraça. Com a mesma pessoa. E nos relacionamentos, então? Hum. Chega o um marido em casa, tá sorrindo demais. O é que se aprontou? Ou de, cá, de tá carrancuda, a mulher já diz assim: "O que, que eu fiz de errado? Porque a gente reage conforme aquilo que está na nossa alma. É isso que acontece. E quem é que pode descer na nossa alma e trabalhar os valores da nossa alma?" Alguns de nós somos tão difíceis de compartilhar as coisas da alma da gente. Não é verdade? Tem gente que é fácil, que vai lá e abre lá o coração, estou sentindo assim, estou sentindo assim. Eu não sou muito assim. Às vezes é tão difícil para abrir o coração, para falar. Mas uma coisa eu aprendi: que toda vez que eu entro na presença de Deus, e eu começo a abrir a minha alma diante dEle, e esse é o lugar mais seguro que existe. Esse Deus Todo-Poderoso entra na minha vida. E quando Ele entra na minha vida, Ele começa a tratar a minha alma. Às vezes Ele trata as coisas que são superficiais, que são aparentes. Mas tantas vezes Ele é o único que desce às profundezas mais íntimas do meu coração e começa a tratar a minha alma. Ele é o meu conselheiro. E é isso que Davi estava dizendo: olha, eu decidi fazer o Senhor, a minha porção, a minha herança, a pessoa mais importante, porque ele tinha consciência de que era o Senhor que nas horas, mais difíceis e nas outras horas também, a presença, o poder, o amor e o perdão e a restauração de Deus faziam efeito na sua vida. Há uma promessa do Senhor Jesus maravilhosa. Quando nós fazemos de Jesus a nossa herança, o nosso Senhor, o nosso Salvador, e quando confiamos nele, o nosso presente, o nosso futuro está na mão dEle. O Senhor derrama sobre nós o seu Espírito Santo. Há uma coisa tremenda que acontece, que é um milagre de Deus, que acontece na nossa vida, quando nós colocamos a nossa vida inteira nas mãos de Deus. Há uma diferença entre ser um religioso e experimentar Jesus na vida. E essa diferença acontece por causa desse presente. O Senhor Jesus prometeu que todo aquele que o buscasse de todo o coração, que todo aquele que invocasse o seu nome, receberia um selo, uma bênção, um presente. E esse selo, essa bênção e esse presente é que ele abriria janelas dos céus e derramaria sobre esses seus filhos o seu Espírito Santo. E o Espírito Santo de Deus começa a habitar a nossa alma. E aí, isso que Davi está falando vai acontecendo dentro de nós, porque o Espírito Santo é aquele que nos ensina todas as coisas. Lá em João 14, versículo 26, ele vai dizer exatamente isso: o Espírito Santo vai ensinar. Todas as coisas, e que significa isso? Quando a gente começa a orar, o Senhor fala conosco, Ele ensina como ser marido, Ele ensina como ser esposa, Ele ensina como, como ser pessoa de negócio, Ele ensina como trabalhar melhor, porque Ele ensina todas as coisas. E a gente começa a entrar numa dimensão diferente da graça de Deus. Tem muita gente sofrendo porque não deixou ainda o Espírito Santo controlar a sua vida. E não aprendeu a viver, porque a palavra de Deus diz que ele vai derramar sobre nós sabedoria, e a palavra sabedoria na Bíblia não é entendimento, conhecimento, a palavra é a arte de viver, é a capacidade de descobrir caminhos na vida. A palavra de Deus diz também que esse Espírito Santo é aquele que nos consola, ele é o consolador, está lá em João 14. E sabe como é que funciona isso? O Senhor vai falando conosco, e na medida em que Ele vai falando conosco, Ele diz assim, você não está sozinho, eu ainda tenho um plano para você, eu tenho um projeto para a sua vida. Bom, eu estou ficando velho, e aí começa a ter umas crises de meia-idade. Tem outros que estão ficando velhos aqui também? Né? de repente a gente tem umas crises de meia idade, né? tu começa a dizer assim e agora, como é que vai ser né? será que eu dou conta do recado como é que funciona, aí quando parece um desafio né? a gente vem lá e agora, como é que vai ser se fosse mais jovem eu topava esse negócio mas e agora, será que vai dar, será que não vai dar é verdade, eu tenho que falar isso para você, acontece com a gente mas aí a gente vai orar o Espírito Santo fala assim escuta aqui você está fazendo o que eu estou mandando ou está fazendo o que você quer? Não, eu quero fazer o que o senhor está mandando. Então, deixa comigo, o problema é meu. E aí a gente vai aprendendo a viver, porque ele é o nosso consolador. Senhor, está pesado demais. Ele disse: Vem cá que eu te ajudo. Eu vou carregar junto com você. Esse é o consolador que está do nosso lado todo dia. E é disso que Davi está dizendo: ele está dizendo assim, olha, eu descobri. Que na noite escura, Ele está lá, e é Ele que instrui a minha consciência. Eu acho tremendo, porque quando o Senhor derrama sobre nós o seu Espírito Santo, Ele não apenas nos ensina, nos consola, mas Ele também empodera. Ah, que coisa tremenda, é porque a gente vai viver não mais na capacidade da nossa força. Tem um moço aqui que eu vou lhe falar, é forte demais. Posso mostrar a você? Você fica de pé um pouquinho. Alguém bota a câmera nesse moço aqui, ó. Pode ser? Você me deixa mostrar? Dá uma olhada nele aqui. Quem é que vai botar a câmera aqui nele? Quem vai lá? Não tem ninguém operando a câmera aqui? Tem? Dá uma viradinha para essa câmera aqui, ó. Rapaz, você tem mais braço do que muita cintura de gente aí. Né? Gente mas nem em toda essa força tem momentos lá na escuridão da tua vida que você vai se sentir fraco e que precisa da graça de Deus na tua vida não é verdade isso e é verdade para todos nós e aí sabe o que a gente precisa é do poder do Espírito Santo na nossa vida e sabe o poder do Espírito Santo ele é uma coisa tão gostosa tão tremenda porque a gente não consegue entender como Deus está fazendo? A gente simplesmente vê a graça de Deus. Eu me lembro que a primeira vez que eu fui expulsar um demônio e quando eu ordenei que aquele demônio estava machucando aquela pessoa, ele fosse amarrado para que ele não machucasse aquela pessoa e eu vi aquela pessoa tentando se soltar e não conseguia soltar, eu disse assim. Quem sou eu para falar uma coisa dessa? E naquela hora eu sabia que não era eu, era o poder de Jesus que estava agindo naquele lugar. Mas não é só em coisas assim. É no dia a dia da vida da gente. O Senhor opera. E de repente o Senhor fala com a gente, revela coisas. E a gente vai entrar na dimensão de algo novo, que não é apenas uma religiosidade, cumprir certos ritos, mas é graça, é poder de Deus. O Espírito Santo está agindo assim, Ele está dizendo, olha, eu não quero ter outra herança no seu Senhor, porque Ele que está agindo na minha vida sabe o que eu acho maravilhoso que o Espírito Santo é tão tremendo tão tremendo tão tremendo que eu não quando eu não consigo orar e eu só consigo gemer que tem hora que é assim né que a gente só dá suspiro ah, é só comigo ou você também né daquele suspiro ah, sabe o que eu quero dizer para você quando você está suspirando o Espírito Santo está intercedendo por você, porque a Bíblia diz, que quando você não consegue orar, até com os gemidos inexprimíveis, ele fala do teu coração ao Pai, está entendendo? Quem mais faz isso? Só o Senhor, por isso eu preciso do Senhor na minha vida, e se eu continuar olhando, porque aquilo que a Bíblia fala, sobre a ação do Espírito Santo, eu acho tremendo, porque a Bíblia vai dizer que o Espírito Santo testifica o nosso Espírito, que nós somos a filhos amados de Deus. Ah, quantos de nós às vezes vivemos crises, né? E agora, será que Deus me ama? Será que Deus esqueceu de mim? Será que Deus não sei o quê? Será que eu posso ter certeza da minha salvação? Porque o diabo é acusador, ele fala um monte de coisa. Mas se você anda com Jesus, sabe o que vai acontecer? o Espírito Santo que está em você, vai testificar o teu Espírito, o teu coração, escuta aqui rapaz, você é filho amado de Deus, o sangue de Jesus, o seu filho, já lhe purificou de todo pecado, você tem a vida eterna, porque o seu nome foi escrito no livro da vida, não depende de você, mas é graça do Senhor, e sabe, esse testemunho do Senhor, nos dá força, quem eu sou, eu sou filho amado de Deus. Mas é testemunho do Espírito Santo. Sabe o que é maravilhoso? A Bíblia diz que esse Senhor, também, quando derrama o seu Espírito, Ele coloca o seu Espírito como selo sobre a nossa vida. E essa é uma coisa tremenda, porque o selo é marca de propriedade exclusiva. E é por isso que a Bíblia diz que Satanás não lhe toca, pode fazer toda a bacumba, boa o que quiser, não pega, porque o Senhor selou com o seu Espírito Santo, você é propriedade exclusiva do Senhor, acabou, e isso que ele testifica no nosso coração, eu acho tremendo, porque Nesse ensino de Deus na nossa vida, nesse aconselhar do Senhor nas noites escuras que Davi está falando, o Senhor também, através do seu Espírito Santo, nos dá discernimento espiritual. Olha que coisa maravilhosa é o discernimento espiritual. É quando Deus revela para a gente revela, presta atenção ele revela isso é discernimento. O que está acontecendo no mundo espiritual naquele momento, e de repente a gente está olhando para uma cena que é tremendamente humana, tremendamente natural, e vem o discernimento: toma cuidado, aqui é uma armadilha de Satanás para a tua vida. E sabe, se você falar, todo mundo vai achar você doido, não vai entender, não, mas quando você conhece a voz do Senhor na tua vida, você começa a prestar atenção nesses discernimentos da graça de Deus. E quantos livramentos vêm por causa disso? Quanta coisa eu podia falar sobre a ação do Espírito? O Espírito Santo revela a vontade do Pai. Nas noites escuras ou nas noites claras, Ele leva lá para o nosso coração qual é a vontade de Deus, qual é o plano de Deus para a nossa vida. Ele ilumina a nossa, os nossos olhos para entender as escrituras, Ele nos dá a ousadia para fazer o que é certo. Queridos, muitas vezes na sua vida fazer o que é certo vai custar caro. Porque todo mundo vai dizer: olha, não é por aí, não, não vai dar certo. Não funciona. Mas aí você tem a tua consciência e o espírito de Deus, o Senhor como teu conselho diz: "Não entra por aí porque eu não vou abençoar". E aí ele te dá coragem para fazer o que é certo. E às vezes a gente vai bater numa muralha. Mas sabe o que eu acho tremendo? É que no tempo certo a muralha cai. A gente vai sair com as maquinhas, maqui vai cair, vai, porque o Senhor está falando e nos dá coragem para entrar nesses processos. Esse é o caminho do Deus vivo na nossa vida. E sabe o que eu acho mais tremendo? É que esse Senhor que está dentro de nós falando ao nosso coração, nos ensinando, tratando as dores da nossa alma, tratando os nossos medos, é aquele que nos transforma. E Ele vai gerando em nós algo que não é nosso, que não é natural da gente, mas que a Bíblia chama de fruto do Espírito Santo. São aquelas virtudes de Deus que começam a ser incorporadas na nossa vida. Quando eu leio aqui esse texto, eu descubro, sabe uma coisa? Vale a pena fazer de Jesus a minha herança. Porque como eu preciso de Jesus como meu conselheiro e como eu preciso do Espírito Santo no meu coração atuando na minha consciência e por isso eu preciso que ele seja o Senhor absoluto da minha vida